Eu ia, mas chegou um momento que eu me afastei. Então, para voltar para os pés de Jesus, muitas vezes você não queira voltar da forma que Jesus precisa. Você não volta, Deus. Às vezes não voltar, mesmo para ter um encontro com Jesus. Não vamos com a sua esfera perfeita. Talvez não fomos com a nossa saúde intacta. Eu conheço pessoas que tinha proximidade, que tinha intimidade com Ele, afastou dEle e teve que voltar em uma carteira de rota, só tem que entender que Ele é Deus. Porque era com Ele, andava com Ele, tinha intimidade com Ele, mas chega um momento que ia se afasta dEle. Mas aquela mulher não se afastou, aquela mulher não conhecia Ele, aquela mulher só conhecia somente pelas palavras, pelos boatos, pelas pessoas que falavam que Ele fazia milagre. Como é que você conheceu Jesus? Quem é que te apresentou Jesus? Porque dentro das igrejas há pessoas que só vêm com o intuito de receber algo. Recebeu, tchau. Fui, já era, recebi. Mas tem aquelas que vai, recebe e ainda permanece, porque sabe que não vai ser somente beneficiada daquilo que pediu. Ainda tem muito mais para receber da parte de Deus. Porque Deus conhece o coração do homem. Opa, tu está pedindo um lenço? Eu vou te dar um lenço. Opa, recebi o lenço, vou embora. É só o lenço que eu queria. Deus, eu quero um barracão. Barracão de quantos contos? Dois só. Eu vou te dar dois contos. Dois, eu pedi dois, eu vou te dar dois. Se você tivesse orado, pedir a Deus uma casa, eu te dava uma casa. Glória a Deus. Muitas vezes o ser humano sabe orar, não sabe pedir. E muitas vezes Deus deixa você pedir. Você recebeu, você vai embora. Deus ficou só olhando, eu tinha uma casa para dar para ele, pedi só um barracão, eu fui embora. Eu tinha uma empresa para dar para ele, pedi somente um servicinho. Meu Deus. Tem crente que não sabe nem orar. Meu Deus. Tudo dele é pequeno. Casinha, carrinho, servicinho, dinheirinho, maritinho, namoradinho. Tudo pequeno. Pede alguma coisa grande. Porque Deus é grande, ele tem poder para te dar. Eu não sei o que você está pedindo a ele nessa noite. Mas se Deus está falando nessa noite, começa a pedir coisas absurdas. Começa para Deus. Eu não tenho capacidade para ter casa. Eu não tenho capacidade para ter um carro. Mas o Senhor é dono do ouro e da prata. Então ele é você na necessidade de ti. Sabe o que é aquilo em você? Eu estou com ele, mas eu quero mais. Eu não me contento.
Aquela mulher entra no meio daquela multidão. Porque ver ele, porque saber dele é uma coisa. Agora romper limite, ultrapassar barreira para estar do lado dele é outra causa. É outra coisa. Eu saber que Jesus existe, tudo bem, eu vou saber que ele existe, porque está na minha vida. Agora para mim andar com ele, passear com ele, deitar com ele, ter intimidade com ele, vai me custar um preço. Não vai ser simplesmente fácil. Porque aquela mulher, para tocar na serva de Jesus, ela teve um preço a pagar. Que preço é esse? Ela já estava debilitada, devido ao sangue ter saído demais. Ela tinha que enfrentar a multidão. Ela tinha que enfrentar a barreira. Ou você acha que 12 anos perdendo sangue, no meio da multidão, que Jesus estava, as pessoas iam simplesmente dar licença? Dar licença? Não! As pessoas queriam também dar próximo de Jesus. Havia uma multidão. Aquela mulher não olhou a multidão, não. Aquela mulher acreditou no seu coração. Eu não quero ver ele. Eu quero tocar nele. Glória a Deus! Eu quero tocar nele. E quando Jesus está dando espaço para ir para a casa de Jairo, a mulher rompe a barreira da multidão. Cai aos pés de Jesus. Porque quando a pessoa vem para Jesus, não vem bem nem prostrando. Toca na serva de Jesus. Glória a Deus. Quando ela toca na serva de Jesus, ela diz: se eu somente tocar na sua serva, eu serei curado. Se eu somente aproximar dele e ter intimidade com ele, eu serei mais do que vencedor. Então a cena é interrompida. A mulher toca, de Jesus sai virtude. Aquela mulher então é curada. Estando naquela enfermidade, Jesus para. Porque ali aconteceu o milagre. Quando Jesus para e começa a perguntar para os seus discípulos: quem é que me tocou? Opa, tem muita gente tocando Jesus, mas sair virtude que eu quero ver. Tem muita gente andando com Jesus, mas fazer aquilo que ele está mandando que eu quero ver. Aleluia, Deus. Tem muita gente de aspa que fala que Jesus assim como ele é desse jeito, mas eu quero ver fazer o que ele está ordenando que você faça. Aleluia. Porque tem muita multidão, tem muita gente convocando. As pessoas estão do lado de Jesus, encostavam em Jesus, esbarravam em Jesus. Opa, mas a mulher tocou diferente. O toque daquela mulher foi distinto. Não foi um simples toque. Foi um toque com determinação. Foi aquele toque que ele acreditou de ser curada antes mesmo tocar na sua veste. Jesus para e pergunta para seu discípulo: quem é que me tocou? Mestre, a multidão te oprime. A multidão te aperta e tu pergunta: quem é que te tocou? Alguém me tocou, porque sei bem que de mim saiu virtude. Aleluia! Para a cena, para tudo. E Jairo fica falando sozinho. Jairo fica calado. Agora, o período que Jesus está conversando com a mulher, chega dois servos de Jairo e diz: Jairo, não incomoda mais o mestre. Vamos embora. A tua filha não está mais enferma. A tua filha já está morta. Mas olha a determinação de Jairo. Jairo poderia ouvir aquelas palavras e falar assim: então tá bom, vamos embora. Jesus não foi embora. Não, ele permaneceu. Ele ouviu a palavra que a sua filha tinha morrido, mas ele permaneceu. Ele não queria nem saber. O negócio dele
que Jesus trouxe na casa dele. Aleluia. Não vai ser mensagem. Não vai ser pessoas que vai entregar mensagem para você dizendo que teu sonho frustrado, que você vai sair correndo, não. Tudo que falar com você a partir dessa noite, que você não vai conseguir, que você não vai conquistar, permaneça no mesmo lugar. Porque aquele que começou a boa obra na tua vida é fiel para terminar. Jesus olha para Jairo e diz: Jairo, se tu crer, tu verás a glória de Deus. Se tu crer, Jairo, tu verás sua filha sendo ressuscitada. Aleluia. Jairo permaneceu, sabendo que a sua filha estava morta. Mas sabe o que que fez Jairo permanecer? É porque ele ouviu falar que Jesus estava morto. Que Jesus chamava a pessoa morta pelo nome e a pessoa ressuscitava. Opa, eu vou ficar aqui. Se ele ressuscitou o filho da viúva de Naim, por que não vai ressuscitar minha filha? Se ele chamou o Lázaro para fora, por que não vai ressuscitar minha filha que acabou de morrer? Vou permanecer aqui. Não vai ter notícia de Satanás. Ninguém vai tirar o meu foco, que é Jesus. Amém. Permaneceu já. Glória a Deus. Jesus despede a mulher e vai para a casa de Jairo. Chega lá, a multidão está no meio. A multidão está dentro da casa, chorando. Jesus somente olha novamente para Jairo e diz: se tu crer, tu verás a glória de Deus. Jesus agora chama o pai. Chama o pai. Chama Tiago, Pedro e João. E vai entrar no quarto. Sabe por que eu entendi? Porque Jesus mandou somente a mãe, o pai e três dos seus discípulos entrar e fechar a porta. Porque tem coisa que as pessoas que estão ao seu redor não podem ver. Não pode contemplar. Tem coisa que Deus vai fazer na tua vida calado, no oculto. Porque tem pessoas que estão olhando, torcendo para a tua derrota, olhando para os teus sonhos, dizendo que vai ser concretizado. Mas Jesus está dizendo: fica quieta, entra para o teu quarto, fala comigo em silêncio. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Porque tem pessoas que assim, acontece algo na vida dele, ele sai falando para a vizinhança toda: olha, aconteceu, aconteceu, para. Aconteça o que acontecer na tua vida a partir de hoje. Entra pro teu quarto, fecha a tua porta e vai falar com Deus. E tu vai ver a resposta dele na tua vida. Aleluia, Deus! Para de ficar alarmando para as pessoas. Porque tem muitas pessoas que estão do teu lado, tá chorando com você. Mas o choro dela não é simplesmente pelo teu fracasso ou pelo sentimento de talvez solidariedade, não. É tentando ver a sua derrota. Para. A partir dessa noite de hoje, aconteça o que acontecer, fale o que quiser, chega a mensagem, que mensagem que chegar, pode dizer para você: os teus projetos estão mortos. Pode dizer para você: a tua casa não tem mais jeito. Pode dizer: a tua família não tem mais jeito. Permaneça ainda em pé, dizendo: eu vou ter um encontro com ele, ele vai para a minha casa e daqui eu não saio. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Você morreu com algo hoje que é Jesus. Maravilha, Deus. Não importa se você nessa noite, talvez já disse: pastor, os meus sonhos já morreram há muito tempo. Jesus! Os meus projetos já não existem mais, só existe uma cova. Da sobre-leve. Tem pessoas aqui dentro que assim revela o Espírito Santo de Deus.
que você não tem mais nem esperança mais de viver. Meu Deus. Porque o negócio está tão difícil na tua vida que você já falou: Deus, tira a minha vida. Meu Deus. Nossa, mulher. Deus não vai tirar a tua vida não, querido. O que Deus vai fazer é acrescentar. Para que teus adversários vejam que ele tem poder de mudar uma história. Glória a Deus. Coloca a mão no teu coração nessa noite. Aleluia. Você tem que ter certeza nessa noite que Jesus está aqui. Você tem que ter certeza nessa noite que Jesus permanece nessa casa. Glória a Deus. Que eu não estou pregando para você simplesmente mexer com a tua emoção, não. Mexendo com a tua fé, jamais. Eu sigo um Deus. Eu tenho compromisso com Deus. O meu compromisso nessa noite é abrir o teu entendimento. Que você venha nessa noite acreditar que Ele vai fazer milagre. Fala pra cima. Fique Deus sabe nessa noite. Não manda em nome de Jesus. Aleluia. Eu quero que você feche teus olhos. Eu quero que você nessa noite liga. Eu quero que você nessa noite pensa na história de Jairo, da mulher do fluxo de sangue. Eu quero nessa noite que você entenda por um segundo qual foi a reação de Jairo quando recebeu a notícia. E eu quero te apresentar o que ele determinou naquela hora. Glória a Deus. Que nada ia tirar ele do foco. Ou seja, eu estou pregando aqui para pessoas que acreditam. Aleluia.